Tá, agora tá gravando. Agora tá maluco. Agora tá gravando, vai. Não me deixa, tio. Que eu vou falar de rimaneto aqui. Para de estudar, Nathanael. Vai, boy. Vai, mano. Cadê o nível? Ai, ai. Chegou, Duda. Ai, já. Faz firma meu nome, por favor. E com o meu também. Tem a Manadrica e também tem a Duda. Esse selo vai dar uma bunda. Ah, Aí, essa aí é do Ítalo. Esses MCs aí tá tirando. Ó, tá acertando limite. E o Ítalo? Tá acomodado. Tá larico. Tá larico, a mina de todo mundo, não quer saber de nada. Ítalo tá maluco. Ele só dava fora. O Ítalo tá maluco. Pode ver, mano. Vindo aqui essas peguinhas. Ela tá com medo de falar? Tá treinando. O Ítalo ia apanhar a vez do Renan. eu faço a base. Todo dia, toda vez que ele apanha na balada, ele tá fugando de mina. Assim eu não aguento. David, manda aí, o que ele merece? Mas eu vou te dar um tapa com Red Bull. O que ele merece, meu mano. Piroca no cu! Safadinho. Alarico, nós vamos rapar a juba desse leão. É, quando eu era menor eu caí de boca. Isso tá foda, tá louco? Quando eu era menor, eu caí de boca, que não sei o que. Ah, nem todo mundo sabia já. Aí você fica de boa. Eu vou de calma. Vamos aí, né? Vem com o cara, Aí, mano Jacó, toca aí na minha mão, parça. Aí, o mano Jacó tá aí presente aí com a gente todo dia aí e ele vai mandar. Qual foi, negão? Vamos colocar uma camisa. Aí, Iago, tira aí, Iago. Caralho. Vai começar a fogueira, né? Aí, ele. Deixa aí, pô, começar a fogueirinha. Aí, chega, vai rimar. Chega pra rimar, tio. Chega. Eu calmo. Cabelo apaguinho. Chega. Oi. Vai, mano. Oi. Onda. Como é que ele tá aqui? Não, não mais. Cadê? Aí, ele tá trabalhando. Vai, Neguinho, vai, MC, vai, Neguinho. MC Max, MC Max. Gol tá maluco. Vai, MC Gol, vai, MC Zé, vai, manda aí. Manda não. Ele não é MC não, cara. Vai, tio. É o David que rima, ele não quer rimar, tá tímido ele. Mano, isso sim. Aí, David, tá tímido, parça. Joga água. É, parça. Mas não pode, né? Iago, sabe pra você? Só faz cabaçagem, mano. Faz cabaçagem.